dobrei o papel. Aí eu vou pegar a manga e vou colocar aqui, ó. Isso aqui é a minha base, né? Eu vou riscar aqui. Ivone Freitas, o aulão de calça, R$ 15. Ó, a manga tá aqui. Primeira coisa que você vai fazer é jogar o comprimento. Eu vou pegar aqui do alto e vou colocar 65 centímetros. Boa noite, Andresa. Celeste Rosa, boa noite. Fábia Maria, qual o nome desse papel? Esse papel aqui, papel craft. Ele tem 60 centímetros de largura e o rolo dele é R$ 100, que eu paguei aqui na minha cidade. Olha, daqui até aqui tem 65 centímetros de comprimento. Isso. Aí é o seguinte. Agora a gente vai pensar aqui na largura. Quando eu estava fazendo esse molde, eu aumentei 1 centímetro na largura do molde. Então, isso quer dizer que eu aumentei na cava 1 centímetro. Esse 1 centímetro que eu aumentei aqui, eu também vou aumentar aqui na largura da manga, porque para ela encaixar. Então, a gente vai aumentar aqui 1 centímetro. Pronto. Então, o que você colocou a mais na largura da blusa, você tem que colocar a mais na largura da manga para elas encaixarem. Ok? Certo. Aí, agora, eu vou aqui embaixo, eu vou colocar a largura do punho. O punho, 24 centímetros, eu vou dividir 24 por 2, vai dar 12. Oi, Kênia, boa noite. Vou marcar aqui embaixo 12 centímetros e vou ligar aquele ponto lá aqui em cima. Olha, só isso, né? Muito simples, muito simples. Muito simples. O papel da base é o papel fantasia, custa 1,50 a folha. Para você fazer frente, costa e manga, vai gastar 2 folhas. Gente, só isso, a manga já está pronta. Eu risquei reto, tá? Risquei reto. Agora é só cortar, não tem que fazer mais nada. Eu vou fazer uma manga simples. Olha, alguém acabou de comprar meu curso, obrigada, valeu. Não aparece o nome para mim não, mas alguém acabou de comprar o curso de modelagem, valeu. O link está fixado aí na tela. E se tivesse de aumentar mais 5 centímetros na manga aqui, porque você botou 5 centímetros a mais na largura lá, iria aumentar, mas 5 centímetros é muita coisa, né? Alguém hoje mandou mensagem falando que a manga deu muita diferença, mas eu respondi lá nos grupos do WhatsApp, tá? Será que tem alguém de Nanuque me assistindo aí hoje? Será que tem alguém de Nanuque? Hoje eu conversei com a Gracinha da Rafaela. O blog da Rafaela, muito fofa, a Rafaela tá divulgando o nosso curso lá em Nanuque. Então, um beijo para todo mundo lá de Nanuque.
Ó. Gente, agora vamos falar sobre um mistério com mangas, que muitas pessoas falam comigo. Ah, a manga ela tem que ser igual frente e costa, a frente ela é mais cavada. Olha só, eu faço tudo igual. Por quê? Eu já decoto mais na parte da frente. A cava das costas ela tem menos curva, a cava da frente tem mais curva. Então eu prefiro deixar tudo igual. Agora, se você for fazer um blazer, aí você faz a parte da frente um pouco mais decotada, beleza? Outra coisa que eu quero falar sobre mangas também é o seguinte. Tá vendo essa manga aqui? Que ela tem a cabeça aqui bem fininha, tá vendo? Bem fininha, alta, isso aqui, saliente. Isso quer dizer que a minha manga ela vai ficar bem acoplada ao braço. E pode ser que isso limite o movimento. Então, se você estiver fazendo um jaleco para uma pessoa que vai movimentar bem o braço, você não vai fazer a manga dela assim desse jeito aí. Você vai fazer ela diferente, quer ver? Se eu só fazer, mostrar aqui no papel qual a alteração que você vai fazer. Deixa eu responder aqui a pergunta da Fátima Azevedo. Renata, qual tecido próprio para fazer jaleco de medicina e professor? Fátima, o tecido tradicional para fazer jaleco é gabardine, que é um tecido tradicional, um tecido clássico. Mas eu já vi jaleco de Oxford, já vi jaleco de Oxfordine, que é mais leve. Mas o mais comum de ser usado, o tecido mais nobre, é a gabardine, tá? Vamos falar aqui sobre esse papel aqui. A Jaque Silva está perguntando se esse papel só vende só o rolo. Não, nas papelarias vende a folha. Aí você pode comprar uma folha. Acho que custa 65 ou 70 centavos a folha. Na papelaria, né? Porque tem bairro que cobra mais de R$ 1. Vamos lá, olha só. Vamos falar sobre manga. Esse formato de manga aqui, ó. Deixa eu só copiar ele aqui, ó. Vamos prestar atenção, né? Eu vou até chegar mais perto aqui para mostrar para vocês. Ó, eu copiei o formato aqui, tá? Sabendo que aqui é fininho, se você vai fazer um jaleco para uma pessoa que ela vai movimentar bastante o braço, levantar, abaixar o braço bastante, então você não vai fazer assim. Você vai fazer assim, ó. Você vai subir aqui 1 ou 2 centímetros e vai tirar um pouco dessa curva. Quanto mais você subir aqui e ele tiver menos curva, ó. Se você fizer essa manga assim, com esse formato aqui, ela vai ficar uma manga que o braço vai movimentar mais. Se você fizer ela com esse formato aqui, ela vai ficar menos movimentada, vai ficar mais justa o braço. Consegue entender isso que eu tô falando? Se você consegue entender, coloca ok nos comentários aí para mim, por favor. Eu vou fazer uma miniatura aqui só para deixar bem claro para vocês. Aí nos comentários o pessoal tá colocando o preço do papel, né? Eu vou fazer uma miniatura aqui para mostrar para vocês. Ó. Isso aqui é imitação. Peraí, deixa eu arrumar direitinho, né? Fazer o trem direito aqui. Olha, isso aqui é uma manga que não prende o braço. Tá vendo a curva dela aqui? Eu tô fazendo. Isso aqui é uma miniatura, tá, gente? Tá vendo a curva aqui?
quase não tem curva. Se você pegar aquelas camisas de uniforme, camisa barata de promocional, ela, a manga dela é desse jeito, camisa de homem, é assim, quase não tem curva, tá vendo, ó? Essa manga, ela deixa o braço mais livre. Você pode subir o braço, abaixar o braço, ela não prende a roupa, não prende a roupa no corpo. Agora, se você fizer uma manga que ela é assim, ó. Olha como tem curva. Tá vendo aqui? O fato dela ter esse monte de curva vai fazer ela ficar mais ajustada à cava. E essa manga ela vai ficar mais justinha no braço, né? Mais assentadinha. Mas em compensação vai limitar o movimento do braço. A pessoa não vai conseguir movimentar muito. Então esse tipo de manga a gente usa no blazer, numa camisa mais ajustadinha, ok? Renata, essa manga pode ser no ombro, certo? Pode, pode sim. Pode sim. Então pessoal, conseguiram entender essa questão de manga? Eu vou trabalhar com essa aqui, que é a minha, que eu já experimentei, que eu gosto, que é mais ajustadinha. Ela é mais ajustadinha o braço, tá? Por isso que ela tem essa coisa saliente aqui. Ok? Então, passamos aqui da manga, né? Expliquei essa questão da manga. Outra coisa, deixa eu só falar pra vocês o seguinte. Tirar aqui os papéis pra não ficar confuso. Janete Malaquias, estou entendendo. Beleza. Você subiu quanto para reter a manga? Aqui você pode subir 1,5, 2, até mais. Até uns 3 você consegue subir aqui. Aí você deixa sua manga bem retinha. Tem mais dúvidas aí? Tudo ok? Todo mundo conseguindo entender? E tem que arrumar o molde da blusa? É bom dar uma conferida, né? Que não costuma dar muita diferença não, mas tem que... Que dá uma conferida, é sempre bom conferir. Certo, outra coisa, aqui eu risquei reto, aí a manga ela fica mais larga. Se você estiver fazendo essa manga para uma pessoa que tem o braço gordinho, é bom você medir isso aqui, ó, tá? Para ver se vai caber aqui direitinho, porque conforme for você abre mais. Ou você pode ajustar mais, se a pessoa falar assim, ah não, eu quero um jaleco... mais ajustadinho. Aí você já fala, ó, vai prender seu corpo, né? Vai limitar seus movimentos. Não é que a roupa tá mal feita, é porque ela é mais justa, acaba que limita mesmo. Uma forma de você eliminar isso é sugerir que a pessoa faça o jaleco num tecido com stretch. Aí ela pode fazer ele mais justo e ele não vai limitar tanto o movimento, tá? Um tecido com stretch seria o two-way. Renata, você, Cláudia Miriam tá perguntando, você indica alguma loja ou revendedor para comprarmos overlock portátil? Olha, eu comprei overlock portátil da Singer, achei ótima, eu posso indicar a Singer, porque ele é muito boa que eu comprei. Valdeni Bispo, os jalecos da minha sobrinha com essa manga bem ajustadinha. Então, se a pessoa fala assim, ah, eu quero a manga bem ajustadinha, aí você fala, olha, se for em gabardine vai prender seu braço. Aí, não quer. Aí você fala, então compra um tecido com stretch, compra two-way, que aí consegue fazer ajustadinho e não vai movimentar tanto o braço. Porque às vezes a pessoa, você quer costurar um negócio, a pessoa não entende costura, vem querendo insistir, fazer as coisas, você vai, teme e faz igual a pessoa quer, o treino não dá certo, aí vira aquela confusão. Então você tem que pensar em todos os detalhes, né? Como faz para fazer customizar uma criança de homem... Para uma criança de 3 anos, uma camisa de homem para uma criança de 3 anos. Você vai ter que botar no molde e cortar tudo de novo, né? Muita diferença mesmo. Primeira coisa que você tem que fazer é cortar, né? Abrir as laterais, tirar a manga e cortar de novo. Pessoal, vamos fazer agora a gola, tá? Vamos fazer a gola. A parte da manga foi. Vamos beber um pouquinho de água. Pegue aí o seu copo de água e beba. Aqui, tava reparando, esse modelo de copo tá na moda, tá? Tava vendo na internet um monte de gente que bebe água ou que toma alguma coisa, aí mostra esse copo, achei super legal, comprei na promoção aqui perto de casa. Caiu água aqui. Vamos beber água.
Singer Brasil. Sou leiga em modelagem, tentando aprender a modelar. Você que é leiga em modelagem, que não sabe nada de modelagem, mas que sabe costurar, você tem que aprender comigo. Tem que aprender, com certeza vai aprender, não tem mistério não. Eu não tenho medo de falar que a pessoa vai aprender, porque vai. Todo mundo aprende. Uns aprendem mais rápido, outros demoram mais para aprender, mas todo mundo aprende, tá? E o link para você comprar o curso tá fixado aqui embaixo nos comentários. Pessoal, vamos fazer agora a gola. Vai ser uma gola de padre. Vou pegar aqui a foto de novo para mostrar para vocês. Só lembrando que assim que acabar a aula, eu vou tirar as dúvidas de modelagem. Então, você que tem dúvidas de modelagem, fique até o final, tá? Deixa eu abrir aqui a foto. Aqui, achei. Você tá vendo que a gola é uma gola de padre e ela tem um afastamento aí de um para o outro, tá vendo? Ela tem um afastamento. Tem um bifinho aqui na minha unha. Vamos medir o decote, porque eu preciso saber o decote para fazer a gola, né? Ó. Aqui, 12 centímetros, então eu vou escrever aqui 12. 12. Agora eu vou pegar a parte da frente para medir. Vamos fazer a gola de padre. Florinda de Lourdes Soares Araújo. Quanto tá o preço dos moldes? Florinda, eu não vendo molde pronto. Eu vendo o curso para você aprender a fazer os seus próprios moldes. Para você comprar o curso, o link está fixado aqui embaixo nos comentários. E o valor é R$ 97,00. Valor único. Auxiliadora, ganhei uma máquina igual a sua. Que joia, porque a minha máquina, o modelo da minha máquina já tem falta. Gente, isso aqui é a parte da frente do jaleco. Essa aqui é o transpasse dos botões. Então, essa partezinha aqui é essa aqui, ó. Deixa eu abrir aqui. Essa aqui não tô mostrando, né? Tá preto. Tá vendo essa partezinha aqui? Deixa eu ampliar aqui. Tá vendo essa partezinha aqui que tá aberto? Ela é essa parte aqui, ó. Que é a dos botões, o transpasse dos botões, tá? Então, eu vou medir daqui pra lá. Por quanto tempo ficará esse valor do curso? Na verdade, Cláudia, o meu curso, o valor do curso mesmo, ele é 197. Ele está por 97 agora, e eu não sei até quando, né? Vai ficar por esse preço. A parte da frente, a gente medindo daqui para lá, tá dando 11 centímetros. 11. Então, o que eu tô fazendo? Eu tô medindo o degolo ou o decote, ok? Margarete Ribeiro, se quiser fazer tipo princesa, como faz? O decote ou a manga? Se for o decote, ele é bem diferente, né? Que a gente desce aqui e depois inclina um pouco aqui. Agora, a manga é outro esquema. Bom, então eu medi o decote da frente. Leda Sinale, Renata, você não respondeu a minha pergunta. Pergunte aí de novo, que eu não vi, não. Faz sua pergunta de novo aí. Gente, ninguém nunca mais mandou estrelinha pra mim. Tô arrasada. Olha aqui. Leda, faz sua pergunta de novo, que eu não vi, não. Então, vamos lá. Ó. Medi decote. Decote frente, 11. Decote costa, 12. Dá um total de 33, ó, 33? É 33, gente? 23 centímetros.
dá um total de 23 centímetros a gola. A gola, eu vou fazer um desenho aqui para vocês de como vai ser essa gola. A gola de padre. Imar Braga, boa noite, bem-vinda. Isso aqui é a gola de padre. A gente mediu metade. Essa metade, 23 centímetros. Olha aqui. A gola, ela é isso aqui. Nós vamos desenhar metade da gola. Metade da gola são 23 centímetros. E aí, eu vou colocar mais um de sobra de costura. Eu vou trabalhar com a medida de 24 centímetros. Quem não chora, não mama, né? Então, acabei de ganhar 50 estrelinhas da Andréa Barreto. Obrigada, Andréa. Beijo pra você, querida. 23 centímetros. 23 centímetros. Eu medi, ó, metade. Eu medi metade do molde, né? Metade. 23 centímetros. Eu vou colocar mais um para a sobra de costura. Então, a nossa medida de gola vai ser 24. Vou traçar a gola agora. Até embolei a língua. Vou traçar agora a gola. Vou traçar agora a gola de padre. Vou traçar agora. É um trava-língua. Vou traçar agora a gola de padre. Fala aí, gente. Vou traçar a gola. Vou traçar agora a gola de padre. Eita! Ai, morrendo de rir aqui. Vou traçar agora a gola de padre. Deu, agora deu. Muitas alunas pedem, né, para fazer essa gola de padre. Ela também conhecida como gola chinesa. Eu gosto muito. Eu gosto muito, gosto muito. Então, vamos lá. Obrigada, Andréia. Eu tô pegando aqui um papel, né, um papel qualquer. Dobrei, porque eu vou desenhar metade da gola. Vou começar esquadrando a régua aqui. Ô, gente, só falar pra vocês que lá no curso de modelagem, não é essa palhaçada aqui não, tá? Lá no curso é aula sério, sem essa converseira em cima, tá? Isso aí, Sônia. Até trava a língua. Então, vamos lá. É bom, né, que a gente vai treinando o cérebro, minha aluna Penha, a gente vai treinando o cérebro. Com trava, Maria Freitas mandou uma carinha meio assustada pra mim. Vamos lá. Papel, né? Papel tá aqui. Esquadrei a linha. Em cima dessa linha, eu vou marcar a medida de 24 centímetros. Vou marcar aqui, ó. Da dobra pra cá, 24. Vou mudar de caneta aqui, colocar uma caneta diferente. Você está assistindo agora uma aula de modelagem. É uma amostra de como é o meu curso de modelagem para iniciantes. Você pode aprender modelagem hoje mesmo, hoje. Basta você clicar no link que está fixado nos comentários. Você vai ter acesso a todas as informações para você comprar o curso e aprender modelagem em casa. Quando você costura e aprende modelagem, a modelagem te leva para um outro nível. Você deixa de ser uma costureira qualquer e vai ser uma modista, uma costureira que sabe desenvolver bases de molde. Uma costureira que sabe fazer isso, ela pode fazer peças mais complexas, pode fazer moda festa, alfaiataria, pet, infantil, pode fazer qualquer coisa que quiser. Tem que saber modelagem, né? Ó, marco 24... Depois, eu vou dobrar aqui e vou marcar o meio. Pronto. Daqui aqui tem 24, daqui aqui tem... Eu tô lendo as mensagens, viu? Mas tô mais concentrada aqui. Daqui aqui tem 24, daqui aqui tem 12, a metade, marquei. Agora eu vou colocar a largura que eu quero da gola. Agora é agosto, tá?
Eu vou fazer essa gola com 6 centímetros, porque depois ela vai ficar com 4. Então, eu corto com 6, depois de costurada vai para 4. Eu vou marcar aqui 6, aqui na dobrinha do papel 6. E vou marcar aqui na medida do meio 6 também. Ok? Vou ligar os pontos. Maria Gorete, tudo que eu quero e você está me ensinando. Muito bem. Agradeço a você. Beijo, querida. Ó, 6, 6. Aqui nesse ponto, eu vou marcar a inclinação. Eu vou colocar uma inclinação de 2 centímetros só. Não mais do que isso, apenas 2. Vou usar a parte curva da régua. E vou ligar o 2 que tá aqui nesse ponto. Assim. Aline disse: eu comprei o seu curso de modelagem e gostaria de saber por quanto tempo vai ficar disponível para mim. Se você comprou ele por agora, ele vai ficar disponível para você por 12 meses. Aqui, ó, eu subi 2, esse 2 é inclinação. Aí agora aqui eu vou marcar 6, 6, 6, 6. E aí a gente liga os pontos. Para finalizar aqui, para fechar, eu vou pegar a parte de baixo da régua, apoio aqui. Tem que fazer isso, tá? Para dar a inclinação certa aqui. Tem muita gente que faz assim, ó. Não, o certo é aqui, ó. Obrigada, Martinha. Qual a diferença do curso de modelagem para o curso Tintim por Tintim? Ele também é vitalício? Não, não. O Tintim por Tintim não é vitalício. O Tintim por Tintim é um curso de corte e costura. Você tem acesso ao período que você contratar. E o curso de modelagem, eu ensino só isso aqui, ó. Só fazer modelagem, a parte mais técnica, tá? Bom, a gola é isso aqui, pouquinho inclinação, tá? Agora eu vou fazer o redondinho aqui. Aqui é bom você fazer a mão livre. Vai fazendo e vai olhando. Mas olha só, pessoal, esse redondinho aqui é só aqui mesmo, tá? Se você. Vou fazer aqui. Tem muita gente que faz isso, ó. Tem muita gente que pega cá de baixo e vem afinando. Quando você faz isso aqui, o que que acontece? Depois, para você pregar essa gola, você vai sofrer o pão que o diabo amassou, tá? Então, faz ela aqui, ó, retinha aqui e você só arredonda aqui em cima. Pode até arredondar mais ou fazer ela menos inclinada, mas o importante é que você deixe aqui pelo menos uns 2 centímetros mais reto, porque senão, na hora que você for costurar essa gola. Você faz sofrer, tá, amiga? Amigos. Essa gola, ela já tem todas as sobras de costura, tudo direitinho. Cida Bastos, qual o valor do curso de modelagem? R$ 97, Cida, tarifa única. Qual o nome desta caneta? Esta caneta é uma caneta piloto, ela é ótima para você desenhar. Aqui custa R$ 3,60, eu sei porque eu comprei. Eu vou colocar essa aula no curso de modelagem, sim. Olha a gola aí, gente, deixa eu virar aqui para mostrar para vocês, ó. Tá grossinha assim porque. Ela tá sem costurar, né?
Então, a gola está pronta, ó. O que que a gente vai fazer agora? Nós vamos colocar essa gola na... Nós vamos colocar essa gola, não. Nós vamos colocar o molde no tecido para cortar. Pessoal, se você entendeu tudo, né? A parte da gola até aqui, coloca ok nos comentários para mim, por favor. Só para eu ficar sabendo que você entendeu, que tá dando tudo certo, tá? Me faz saber, me deixa saber aí a parte da gola, se tá ok, beleza? Eu vou ajeitar aqui pra gente cortar o nosso jaleco. Obrigada, Vilma. Olha aí, ó. Boa noite, Flora. É papel cartão isso aqui, né? Renata, quanto foi a inclinação mesmo? Eu desconcentrei aqui, não vi. Foi 2 centímetros, 2 centímetros. Gente, pensa num lugar quente. Hoje tá quente pra caramba. Governador Valadares, eu tô falando com vocês de Governador Valadares, Minas Gerais. Terra da Ibituruna, Pico da Ibituruna. Aqui tá o jaleco, o desenho do jaleco. Onde é o curso? O curso é na Hotmart, Cida. Hotmart. Kézia Budon. Ivanete Lopes. Eita, então é melhor prestar atenção, pois comer o pão que o diabo amassou com as mãos e com os pés é duro. É, isso aí, isso aí. Ok. Valeu, pessoal. Rio de Janeiro, muito quente. Renata, eu posso fazer um vestido ou blusa com essa gola? Pode. Gente, isso aqui... Você pode, a partir dessa base que eu tô fazendo aqui, você pode fazer um blazer, um sobretudo, um vestido, ok? São Paulo tá uma friaca. Ourinhos tá frio. Ai, vontade de partir. Partiu, Ourinhos. O curso do aulão onde é? O curso do aulão vai ser no grupo Aulão de Calças com Renata Gomes. É no Facebook. Solange Medeiros. Tenho vontade de comprar, mas tenho medo de não saber acessar. Solange, compra. Que aí você vai se forçar a saber. A gente te ajuda... Né? A gente te ajuda pelo WhatsApp. Quanto é o curso Tintim? O curso Tintim, eu vou passar as informações depois lá na minha página, tá? Amanhã eu falo com vocês. Beijo para Diana Carolina, no Rio de Janeiro. Gente, vocês estão vendo aí? Meu penar é fazer a parte da blusa. Vocês estão vendo aí, gente? Isso aqui é o tecido que eu vou usar para fazer o jaleco, tá? Eu vou usar esse tecido, que é o tecido que eu já tenho aqui. Pode procurar lá na Hotmart que você vai achar. Esse tecido aqui é uma tricoline, ele é bem seco, tá? É um tecido que eu já tenho aqui, então vou fazer nele. Eu tenho até um tecido aqui branco que a minha aluna Flávia me deu, mas eu não vou fazer nele não, porque fica branco da mesa, branco da máquina, um pano branco, a gente não enxerga nada. Então vou fazer nesse aqui. Vou rasgar 1,5 metros. Vou rasgar 2 metros. 2 metros. Vou pegar 2 metros. Eu já fiz tanta coisa nesse tecido listrado. Eu vou tirar aqui 2 metros para mostrar para vocês como que vocês vão cortar. Medir aqui.
Bertioga, litoral de São Paulo, tá? Litoral deve estar fresco, né? Um e-mail. Deixa eu tirar mais 50 centímetros aqui. Pronto. Vou rasgar. Adoro. É uma delícia fazer isso. Bom, eu tô ajeitando aqui o tecido. A minha mesa tem exatamente 2 metros. Botar minha. Olha, tá vendo aqueles sacos lá no fundo? É tudo roupa que eu separei para doar. Já tem uma semana que tá ali. Não fui ainda levar. Fico enrolando, acabo não indo. Bom, ó, a minha mesa tem 2 metros, então aqui tem tecido para a mesa toda. Esse tecido ele tem 1,40 m, então dobrado ao meio fica com 70 centímetros. Agora eu vou colocar vou colocar os moldes em cima. Esse tecido que eu estou usando aqui é uma tricoline 100% algodão. Olha só, Branca Gonçalves, tenho dúvidas se consigo acessar. Não sou boa na internet, sei costurar, mas não sei modelar. Gente, você está deixando uma coisa simples, segurar você de aprender uma coisa legal para você. É muito simples, acessar a plataforma da Hotmart é muito simples. A gente manda o link, você pelo link você acessa, não tem erro não. Eu quero comprar o aulão de calça, mas no dia eu não vou poder assistir. Não tem problema, você pode assistir depois. Não tem problema. Ah, Ana Paula, para comprar o curso, é só clicar no link que está fixado aí nos comentários. Modelagem do jaleco vai estar no curso de modelagem? Vou colocar no curso de modelagem. Pessoal, eu vou esparramar os moldes aqui. Olha, você aprender a desenvolver os seus moldes vai te levar para um outro nível de costura. Você vai para outro nível. Olha aí a Eliana Fioretti falando. A verdade é muito mais simples no Hotmart. É muito mais simples. É super simples. Deixa eu abrir aqui para. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui no meu celular para mostrar para vocês como é que é simples acessar. Me dá só um tempinho, porque aí. Deixa eu abrir aqui. Tentar abrir aqui no Hotmart. Pera aí, gente. Tô tentando abrir aqui. Essa tricoline não tem elastano. Ela é seca, sem elastano nenhum. Ah, Renata, mas é para pagar? Mas é para pagar o quê? Você tá falando? Ah, o link que tá aqui é do site. Lá tem todas as informações, como é que você faz para o conteúdo e tudo, e também o link para você pagar. Eu vou mostrar, eu tô abrindo aqui, ó, e vou mostrar para vocês como é que faz para acessar. Você que tá com medo de. Olha, gente, ó. 1.100 alunas, 1.100 alunas, tá? Isso aqui só aparece para mim, não aparece para vocês, não. 1.100 alunas no curso de modelagem.
Bom, então vamos lá. Ó, quando você compra o curso, chega o link para você, aí você clica para assistir. Aqui, ó, nesse cantinho, tem todas os módulos, ó. Mensagem inicial, grupo exclusivo no Facebook, noções básicas de modelagem, saia, blusas femininas, calças, vestidos. Deixa eu abrir aqui no vestido. Vestido tubinho frente. Deixa eu clicar aqui. Ó, aí você clica aqui, ó. Vestido tubinho frente, clica aqui. Aí clica aqui. Bom, vamos começar agora o nosso molde de Aí camisa. você vai configurar o seu celular do jeito que você Vou quiser para assistir colocar sua na ponta aula. aqui na lateral Ó, pode para assistir assistir pequenininho ou os pode colocar botões. Vou grande. colocar 5 centímetros. Você vai marcar Aí tem a 5. aula, você consegue enxergar tudo direitinho. Aí você configura o celular, deixa eu configurar o meu aqui, peraí. Quer ver? Passar a régua aqui. Peraí, que tem um jeito de configurar ele. Ai, não tô sabendo. Eu vou dobrar Ó. esses 5 centímetros aqui. Você consegue assistir? Não tem mistério, não, tá? Consegue assistir direitinho a aula. Flora Bernardo, me chama no WhatsApp que nós vamos conversar. Pessoal, olha aqui. Vamos esparramar os moldes. Sempre que você vai fazer um mapa, quer colocar o molde no tecido, você tem sempre que começar das partes maiores. Eu vou começar colocando aqui a parte de trás. E esse molde, gente, ele está completinho, tá? Você não precisa colocar nenhuma sobra aqui, só na parte da frente que a gente vai ter que colocar uma sobra por causa do recorte. Só fica assim, Lúcia. Então eu vou verificar, porque essa posição não é boa, não. Ele tem que abrir a imagem. Ó. Isso aqui é a parte da frente. O único lugar que eu vou colocar 1 centímetro é aqui, tá? 1 centímetro aqui, porque é onde eu coloquei o recorte. Ok, agora eu vou colocar a manga. Eu tô fazendo jaleco. Olha, para comprar o curso de modelagem, o link está fixado aqui nos comentários. Deixa eu só mostrar para vocês o seguinte, ó. Aqui eu vou riscar a costa, aqui eu vou riscar a frente, né? Isso aqui. Essa parte aqui eu vou cortar duas vezes, porque vai ser o acabamento da frente. Então, essa parte aqui eu vou repetir aqui, ó, do lado da manga. Vou cortar a manga e depois a gola que está aqui embaixo. Então, vou riscar isso tudo aí para mostrar para vocês. Eu vou usar esse giz aqui, que é um giz de escola.
Vou marcar as pinças já. Agora a parte da frente. Aqui nesse lugar que eu tô riscando, eu vou colocar 1 centímetro a mais, porque é onde tá o recorte. Aqui, ó. Esse 1 centímetro a mais é para a sobra de costura por causa do recorte. Agora, ó, alguém acabou de comprar meu curso, apareceu o barulhinho para mim, obrigada, viu, gente? Não aparece o nome, mas apareceu que alguém acabou de comprar. Aqui eu já vou deixar a sobra de 1 centímetro também. Pronto. Esse aqui eu vou fazer ele de novo lá, porque vai ser a vira. Então, vai ser a vira da frente, então eu vou repetir ele aqui. Deixa eu tirar daqui. Agora vamos, eu vou riscar a manga, tá? Vou riscar a manga. Aí, pra riscar a manga, eu vou medir o fio para ver se não tá torto. Então, eu vou medir daqui do meio. Aqui tá dando 22,5. Então, aqui também tem que dar 22,5. Aqui eu vou ter que chegar assim. 22 aqui, ok? Posso riscar a manga. Pronto. Renata, se eu comprar um tablet, como faço? Tenho que tirar o meu chip? Não, não precisa. Se você comprar o tablet, você vai pegar e vai abrir o seu curso no tablet. Você abre uma vez só e salva lá. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui. Cecília Delfino, você vai acessar costurecomigo.com.br, que por lá você vai conseguir acessar seu curso. Você vê se você vê as setinhas do lado do vídeo. Não entendi isso aí. Bom, aqui eu vou riscar a parte da frente de novo, que ela vai ser a vira. Essa gola, gente, ela não vai caber aqui. Deixa eu ver se ela cabe aqui. Eu acho que essa gola cabe aqui, ó.
Eu posso cortar ela tanto assim quanto assim. Mas ela vai caber aqui, ó. Ela vai caber aqui. Agora, olha só. Aqui, ó, eu tenho esse pedaço. Eu vou cortar aqui, porque o que sobrar aqui vai sobrar inteiro. Eu posso tirar o bolso aqui. Então, eu vou cortar ele aqui. Para você aproveitar bem o tecido. Aqui eu vou deixar a sola de 1 centímetro. Ah, tá, entendi. Entendi, Eliana. Entendi. Agora aqui eu vou tirar a gola. Para fazer camisa, pode colocar o molde dessa maneira também? Sim, pode. Que material preciso para comprar para fazer o curso? Quais as réguas? Bianca, branca, né? Essa régua aqui, ó. Essa régua aqui é a que eu, assim, que eu acho mais apropriada. Ela custa R$ 10 aqui na minha cidade. Aí você precisa de tesoura, lápis, borracha, caneta, fita métrica. E boa vontade. Renata, aí eu vou poder assistir todo o curso que você dá ou não? Aí, se você comprar modelagem, você vai assistir modelagem só. E olha só, esse curso você pode assistir no computador, no tablet, no celular, na televisão. Tem gente que tem televisão com acesso à internet, pode assistir na televisão também. Gente, olha aí. Manga. Aqui é a vira, né? Que é a parte da frente que eu cortei 2 vezes. Aqui a frente e aqui a costa. Aqui eu encaixei a gola, deu certinho, tá? Eu vou parar por aqui essa parte. A parte da costura e o corte, eu vou explicar para vocês como é que eu vou fazer, tá? Não vai ser hoje. Vou virar aqui para mim agora para tirar dúvidas. Quem tiver dúvida, eu vou virar para mim. Pronto. O tecido tá dobrado ao meio. Abaixar aqui um pouquinho. Tô puxando a cadeira aqui, peraí. Eu vou sentar. Bom, atrás de mim você vê lá minha boneca. Deixa eu virar aqui, Fia. Quando esse vestido ficar pronto, eu mostro pra vocês que esse vestido tá. Tirar ele da minha frente, né? Agora vamos tirar as dúvidas, tá? Tô aqui por sua conta. Se tá com dúvida de modelagem, escreve aí que eu vou responder. Ficar aqui uns 15 minutos. Tânia Rodrigues, Renata, se for para fazer uma dolma, é melhor usar a manga que dá mais flexibilidade? Sim, é sim. Começa a reparar na televisão pra você ver. Você vai ver esses MasterChef da vida. É tudo mais larguinha. Obrigada, Creuza. São seus olhos. Leila Lilian Leiko, gostaria de saber se todas as aulas do seu curso são iguais a esse vídeo de hoje. Não, Lilian. Oh, aqui nas aulas ao vivo eu converso muito, leio os comentários. No curso, não. O curso, ele é o curso mesmo, a aula limpa e seca. Explicativa, né, toda certinha, mas não é esse falatório que a gente fica aqui, não. Aqui é só na live mesmo. Vamos ver mais perguntas. Renata, todos os cursos pode assistir na TV? Se você tiver uma TV com acesso à internet, você consegue assistir na TV. Como conseguir uma boneca?
Deixa eu ver aqui. Com as minhas medidas. Uma boneca dessa? Você pode, na hora que você for comprar, você pedir. Ah, eu quero tamanho 42, 44. Essa aqui eu acho que é 38. Boa noite, Renata. Você já terminou o molde da camisa da aula 6? Já terminei, já. Mais alguém acabou de comprar meu curso. Muito obrigada. Valeu, gente. Muito bom. Obrigada. Terminei o molde, já cortei, já costurei, a camisa está quase pronta. Na aula que vem a gente vai terminar. Na tecido jaleco pode ser feito todo na máquina reta ou precisa de overlock? Ele pode ser feito todo na máquina reta se você fizer costura francesa. Mas pode fazer no zigue-zague também, né? Essa aula vai ficar uma semana que eu prometi, né? Uma semana. Manga princesa, como faz a adaptação para ter mais volume? Ok, vou mostrar para vocês. Espera aí. Eu vou virar a câmera para a mesa e aí as perguntas que vocês tiverem, eu vou respondendo, fazendo os desenhos aqui para vocês, tá? Deixa eu pegar aqui. Quanto custa o aulão? O aulão custa 15. Transpasse, vou fazer o transpasse para a rádio. Bom, vou virar aqui para a mesa. E aí eu vou respondendo as perguntas de vocês, mostrando aqui na mesa. Então vamos lá. Eu fui lá catar a manga que estava jogada no chão, que eu amassei. Então vamos lá. Faça de conta que isso aqui é uma manga comum, né? A manga comum. Quando você vai cortar a manga comum, peraí, deixa eu virar para lá de cá que eu sou canhota. Faz de conta que isso aqui é o tecido. Tecido. Aí você vai cortar a manga. Você dobrou o tecido. Aí para você fazer a manga princesa, você vai fazer isso, ó. Afastar aqui. E fazer isso, ó. Aí você só tem que ter cuidado que você vai medir o comprimento da sua manga daqui para baixo. Se você. Medida aqui, ela vai ficar curta, você vai medir daqui para baixo. Então, o fato de você afastar isso aqui, esse volume aqui, vai fazer o fofado da manga princesa. Aí, daqui para baixo, você completa a sua manga assim, ok? Então, é mais ou menos isso. Isso eu ensino no meu curso, né? No meu curso eu ensino isso mais detalhadamente, ok? Agora, vamos fazer o transpasse. A minha aluna Rai Maria, que é cozinheira, chefe, ela me pediu um transpasse. Então, digamos o seguinte, ó. Eu vou desenhar aqui. Isso aqui é a parte da frente da. Mas alguém acabou de comprar meu curso. Valeu, pessoal. Obrigada. Tá vendo o barulhinho que faz? Ó. Aqui é a parte da frente do jaleco. Eu fiz o meu jaleco assim. A Rai, ela quer o jaleco. Deixa eu ver, cadê a caneta vermelha? Vou pegar a caneta verde. Ela quer o jaleco dela com um transpasse. Então, o que que ela vai fazer? Ela vai pegar e vai fazer o lado de cá. É como se ela virasse isso pro lado de cá. Aí ela vai fazer o tanto que ela quiser, ó. Ele pode vir assim até embaixo. Aí ela vai colocar o botão aqui e descer com os botões na lateral. Viu, Rai? E essa parte aqui é o transpasse. Esse transpasse ele pode vir até a gola no alto, ou você pode fazer ele só assim, quer ver, ó? Aí você coloca o botão aqui, botão aqui, botão aqui. Você faz isso. Esse aqui, você corta os dois iguais. Esse aqui que vem até a gola, você pode cortar um assim e o outro assim, que aí ele encaixa. Por hoje é só. Vejo vocês amanhã às 4 horas da tarde na nossa aula do curso de corte e costura tintim por tintim. Beijo. Ok.